O casal chega de moto, entra no comércio, a mulher desce, já vai direto para o caixa e, claro, o homem acaba rendendo todas as pessoas que estão no local. Isso aconteceu aqui, a gente vai falar agora com a Maiara, a comerciante que estava no caixa no momento e ela ficou no cantinho e as demais pessoas, o dono, outras pessoas que estavam aqui no mercado também foram rendidas. O rapaz só pediu para ele não olhar para trás mesmo, porque senão ele ia tirar. Roubou tudo, os pertences dele também. E levou tudo, saiu tranquilos, de capacete, só que a gente não deu para ver o rosto deles. Saiu, tranquilos. Se a gente observar, Michael, ali em cima, ó, tem a câmera que filmou toda essa ação, né? Ah, mas eles de capacete o tempo inteiro não permitia a identificação. E o detalhe é que eles não queriam só dinheiro, não, né? É cordão, bijuterias, joias, aliança, tudo? Isso, levou tudo. Cordão, a pulseira, a aliança do meu esposo e o dinheiro também que estava no caixa, e inclusive o que estava no bolso dele. O prejuízo só aqui no supermercado passa dos 10 mil reais? Passa. Só em dinheiro foi mais ou menos uns 1.000 e pouco, e os pertences dele uns 10 a 12 mil reais. Detalhe é que na imagem a gente observa a mulher, ela está até com uma sacola ali com garrafas. Isso era do roubo anterior, de uma distribuidora de bebidas. Isso, eles chegaram com, acho que se não me engano, umas 3 sacolas de bebida, entrou, chegou, foi direto pro caixa e a moça, em momento algum, largou a sacola. Tava com ela o tempo todo, com ela no braço. Na semana passada também, né, como já foi noticiado nos nossos telejornais, tudo acredita que seja o mesmo casal, pela maneira de atuar. E aí, o pedido de todo mundo aqui da região é que mesmo diante dessas imagens, diante da câmera que pegou detalhes ali, eles ainda não foram presos e o medo é que eles voltem a fazer novos assaltos como esse. O pedido é para que a polícia realmente use essas imagens e também coloque mais policiamento aqui na região. Isso, pedimos mais segurança. Porque estamos aqui, né, trabalhando todos os dias e pedir mais proteção, segurança, para que isso não venha acontecer mais.